Bem-vindos ao nosso momento eu, vocês e Italínea Class. A gente já falou e visitou todas as lojas da Italínea Class. Nós estivemos aqui, onde eu estou hoje, que é a loja móvel. A gente já foi na loja da Anitta. E nós já falamos também da loja da José de Alencar. Falamos dos produtos, das melaminas, das cores, dos serviços, do atendimento diferenciado. Mas eu acho que todo mundo quer saber, os meus clientes também perguntam, quando a gente começa a fazer o projeto, quanto que vai custar? Por mais que a gente queira qualidade, serviço, atendimento diferenciado e um produto de excelência, é óbvio que a conta tem que fechar. A gente tem que pensar muito bem antes de fazer essa compra, porque os valores às vezes podem ser elevados. Normalmente nós estamos reformando a nossa casa, o nosso espaço, a gente tem outros custos e eu acho que é importante a gente ter uma noção de quanto a gente vai investir. Esse é um serviço que a Italínea pode fazer por vocês também. É quando vocês têm uma ideia, de preferência, daquele arquiteto que vocês contrataram, pode ser qualquer um, tá gente, tô brincando. Na realidade, vocês podem levar esse projeto na loja, eles vão fazer um levantamento, ele pode ser feito um orçamento preliminar antes de grandes detalhamentos, ou vocês já desenvolvem o projeto com a loja. Isso é muito importante para que a gente possa ter uma noção do que a gente efetivamente vai investir e se nós queremos diminuir, aumentar, qualificar, utilizar materiais diferentes para tornar o nosso espaço ainda mais interessante, mais charmoso. Eu estou mostrando para vocês agora uma cozinha. Essa é a cozinha da loja móvel. Para que vocês tenham uma ideia, eu vou dar três noções de espaço e de valores para vocês. Ela tem 1,70 m de comprimento, vocês estão vendo que tem uma bancada inferior, com gavetões, um tampo de granito, roda-tampo, depois um armário aéreo com vidro. Essa cozinha completa, inclusive com o tampo, aqui na Italínea ela custa mais ou menos R$ 7.000. Se nós formos mudando os materiais, por exemplo, ao invés de nós fazermos as gavetas com estrutura metálica, como elas têm, todas as gavetas com aramados, o valor já começa a reduzir. A gente já está passando de 7, vai para 5. E se nós fizermos tudo em melamina branca, inclusive os armários superiores, a cozinha pode custar até R$ 4.000. E essa é uma vantagem que a gente tem quando nós estamos vendo materiais, qualificando o projeto e nos preocupando com aquilo que efetivamente é importante. Além disso, e eu acho que isso eu posso falar, já é de conhecimento também, quando nós compramos na Italínea Class, loja móvel, justamente por ela ter uma estrutura diferenciada, ser um projeto bastante autossustentável, nós não termos os custos de uma loja toda estruturada, a gente ainda tem um outro desconto justamente para que todo esse esforço que a gente fez efetivamente resulte em melhorias para o meu cliente, para vocês. Aqui a gente ainda tem uma redução de aproximadamente 10% nos valores de uma loja física, o que faz uma diferença. É claro que aqui a gente tem um espaço limitado e eu espero que o Lucas e o Wagner das lojas da Anitta e da José de Alencar não venham me bater depois. Mas é uma realidade, a gente tem uma estrutura menor, a gente tem um projeto mais enxuto e com isso a gente consegue ter esse diferencial. Então, quando vocês estiverem procurando um espaço, uma loja ou uma empresa de imobiliário planejado, pensem no que eu estou dizendo, venham aqui, passem nas lojas físicas, que fica na Anitta e na José de Alencar, e comparem. Eu acho que é o que a gente tem que fazer. Sempre comparar e procurar qual é o melhor produto e o melhor serviço. Fundamental. E um arquiteto também, tá, gente? Então, a gente se vê semana que vem.